Fascinante, tão maravilhoso. Estamos vendo a fenda do biquíni, repleto de vida. É onde moram as minhas criaturas prediletas. O Bob Esponja calça quadrada. É claro que ele mora no abacaxi. Hoje é um grande dia, Gary. Olhe pra mim, estou pelado! Eu tenho que ficar em ótima forma física hoje, Gary. Eu amo a dor. Lá está. O melhor estabelecimento estabelecido para o fim de estabelecer comida. O Siri cascudo. Ah, quando eu decidi que uma porta precisa ser ajudante na janela. Ah, eu sonho com esse momento. Eu vou entrar lá, caminhar direto até o gerente, olhar bem fundo nos olhos dele e dizer com tudo. Eu não consigo fazer isso. Oi, Patrick. Onde você pensa que vai? Eu saí. Não, você não vai, não. Você vai para o Siri cascudo arrumar um emprego. Eu posso, você não está vendo. Eu não sou bom para isso. Quem costumava dizer o que você vai comer? Eu mesmo. Quem fez uma espátula com palitos gigantes na marcenaria? Eu mesmo. Quem é o combo amarelo com buracos? Eu mesmo. Quem está pronto? Estou pronto. Quem está pronto? Estou pronto.
fracassado. Ah, não, Bob Esponja. O que será que ele está querendo, hein? Bom, e quando eu começo? Bem, rapaz, nem ao menos você tem patas marinhas. Sim, eu te liguei, por favor, eu vou provar que sou bom de fritura. Pergunte ao Luna Molusco, ele vai confirmar. Não. Bem, rapaz, você vai fazer um teste e, se passar, vai trabalhar no Siricascudo. Saia e me traga uma espátula hidrodinâmica com acessórios de popa de proa e um motor turbinado e não volte sem fazer tudo. Certo, capitão! Uma espátula hidrodinâmica com acessórios de popa de proa e motor turbinado saindo, senhor! Prossiga! Então vamos ver mais o seu jeito. Você tem um hidro, o quê? Parecia um barulho de patinhola. Sentiu o cheiro. Um cheiro. Um tipo de cheiro forte. Um cheiro forte que cheira cheiroso. Enxovas. O quê? Enxovas! Calma, calma, guerras! Isso é jeito de se comportar? Como é? Vocês querem se comportar direito e formar uma fila única na frente da caixa registradora? O mercado da banquinha tem tudo pra você. Mãos ao chão! E tire as suas calças! Uma fila é tudo que eu peço! Feche logo as portas, senhor Lula Molusco! Está entrando água aqui, senhor Lula Molusco! Eu quero a minha mãe, senhor Lula Molusco! Espátula, espátula e acessórios de pupitrão! Tome a mão, sobe! Senhor Lula Molusco, sobe! Isso é o fim! Adeus, senhor Lula Molusco! O seu siriguejo! Alguém pediu uma espátula? Qual é o melhor serviço de lanche rápido que eu já vi, senhor Bob Esponja? Bem-vindo a bordo. Mas esse é o siriguejo. Jesus, para o Bob Esponja. Agora eu vou para minha cabine contar os lucros. Bom dia, marinheiros! O que você gostaria de comer, Patrick? Um hambúrguer de siriguejo. Vem pra cá, rapaz! Tá na hora do show! Não dá, eu tenho medo do público!